Olá, galerinha boa de todo o Brasil. Olha, gente, o canal Os Bastidores dos Humoristas da Serraria, a pessoa divulga as coisas, divulga os talentos, né? E hoje nós estamos tendo o prazer de receber aqui o grupo Som de Paz, da cidade de João Dias, aqui no meu Rio Grande do Norte, viu? Nós estamos aqui com o meu amigo Joacir, né? Que é o cantor e tocador de violão, não é? E é quem faz o vinho também, não é? E aqui a minha amiga Jamelane, não é? Da cidade de João Dias, e o meu amigo Geronildo, viu? Com vocês, o grupo Som de Paz. Me levando para perto de ti, quando quiseres, Pai, podes me tomar pra ti, pois aqui na terra não dá pra viver longe de ti. Para perto de ti, no mais profundo dos teus rios, me fazes mergulhar. Apesar de estar em matéria e corpo físico, quero subir e entender que é preciso descer e aceitar sua vontade para mim. Deus, reconheço que eu sou um pecador e que na tua presença eu só posso ir. Se tu me permitires, eu me aproximo de ti. Escutas meu clamor, pois sou fraco e dependente do teu amor. E por mais que eu tente, nunca vou conseguir. Não só depende de quem quer, não só depende de quem corre, mas de usar Deus. Tua misericórdia sem fim é Deus, é Deus. Tua misericórdia sem fim. Tu és o além e eu sou o barro, e quem é o barro para que dizer? Faça-me assim como eu quero, se o que tu queres é o melhor para mim. Deus, reconheço que eu sou um pecador e que na tua presença eu só posso ir. Se tu me permitires, eu me aproximo de ti. Escutas meu clamor, pois sou fraco e dependente do teu amor. E por mais que eu tente, nunca vou conseguir. Deus, reconheço que eu sou um pecador e que na tua presença eu só posso ir. Se tu me permitires, eu me aproximo de ti. Escutas meu clamor, pois sou fraco e dependente do teu amor. E por mais que eu tente, nunca vou conseguir. Não só depende de quem quer, não só depende de quem corre, mas de usar Deus. Tua misericórdia sem fim é Deus, é Deus.
Deus, tua misericórdia sem fim. É Deus, tua misericórdia sem fim. É Deus. Onde estaríamos nós se não fosse a misericórdia de Deus? Vou cantar o hino da cantora Sueli Lima. Lá para ali comer, para nós. Tocar agora. Agora eu não sei se dá para acompanhar, não, porque eu não tenho costume de cantar. Vai na frente, quem vai atrás. Conheço um homem que nunca fez medicina, mas ele é especialista em curar. Quando ele cura, todo mundo o admira. O seu trabalho é mesmo de admirar. Ninguém no mundo poderá contar num dia todas as curas e milagres que ele fez. A Bíblia diz que ele curou num certo dia, lá no caminho 10 leprosos de uma vez. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho a minha fé. Ele curou uma mulher de hemorragia e fez a filha de Jairo ressuscitar. Na sinagoga admirou os fariseus, fazendo a mão mirrada espiar. Em Jericó ele curou a Bartimeu, mostrando outra vez o seu poder sem fim. No outro velório ele devolveu a vida daquele filho da viúva de Naim. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho minha fé. Com Jesus Cristo não existe enfermidade, nem tempestade que ele não possa deter. Fazer milagre é sua especialidade, porque ele é grande, forte, cheio de poder. Quem precisar de sua ajuda é só pedir, chegar a ele e usar a sua fé. Quem ele ama jamais fica esquecido, para seu povo ele sempre está de pé. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho a minha fé. Ele é doutor, especialista em medicina, como ele ninguém é. Ele é Jesus, o Salvador, meu protetor, e nele ponho a minha fé. Se quiser eu canto aquele outro, Deus não olha a aparência. Deus não olha a aparência, pois ele vê por dentro. Ele sonda os corações, conhece as intenções e esquadrinha os pensamentos. Deus não aceita desfaz, cópia nem imitação. Se preciso lá do pó, levanta o menor e enche o unção. O Senhor disse a Samuel, vai à casa de Jessé, pois lá está um rei. Junta todos os seus filhos, pois o meu escolhido, lá eu te revelarei. E assim fez o profeta, seguiu na direção certa que o Senhor lhe ordenou. Mas quando viu o primeiro bem vestido, prazenteiro, Samuel assim falou: este deve ser o rei, o homem a quem Deus escolheu. Mas quando faz a consulta, lá do alto ele escuta a potente voz de Deus. Não olha a aparência, pois a esse rejeitei. Deixa passar todos os filhos, quando chega o escolhido, Samuel eu falarei. Deus não olha a aparência, pois ele vê por dentro. Ele sonda os corações, conhece as intenções e esquadrinha os pensamentos. Deus não aceita disfarce, cópia nem imitação. Se preciso lá do pó, levanto o menor e enche o unção.
lançaram todos os seus filhos, porém a nenhum deles o Senhor escolheu. Tinha aparência de rei, mas não era desta vez, a escolha era com Deus. Segundo a direção do céu, pergunta Samuel, acabaram os mancebos, Jessé se tem um só, mas não serve estar no campo, cuidando das ovelhas, e ainda é o menor. Então ninguém senta na mesa enquanto ele não chegar, manda imediatamente alguém o buscar, e lá vem o menino, uma funda, um alfoge e um cajado na mão. E quando o profeta viu o menino avançar, Deus falou, levanta e